E aí, pessoas, eu sou o Wake diretamente da Nova Zelândia. E deve estar um barulhão, um bagaralho. E finalmente, depois de 2 meses e pouquinho aqui, tô gravando o primeiro vídeo sobre a Nova Zelândia, de intercâmbio. Eu vou ficar aqui por 1 ano e é isso. Na verdade são 10 meses e agora é abril e eu tô nas férias de 2 semanas. E aquela é meu host brother. A gente tá no monte Manganui. A gente acabou de subir um monte. Eu tinha parado de gravar, que encontrei uns brasileiros. E é isso. Eu não sei, mano, o que gravar. A gente tá no monte. A gente tá no monte. Então é isso aí. Sei lá. Vocês mandam alguma pergunta aí. Se vocês quiserem saber qualquer coisa aqui. Porque eu não tenho ideia nenhuma do que gravar, mano. Então, falou-se.